o Senhor estará sempre conosco. Senhor amado, nos colocamos em Sua santa presença neste momento. Agradecemos pelo Seu zelo e amor por cada um de nós. Senhor, estamos passando por diversos problemas em nossa vida, mas o que nos conforta é a certeza que estás conosco. Aumente a nossa fé, renova-nos e sustenta-nos com Seu Santo Espírito para esperarmos em Ti com uma atitude santa. Cremos na vitória, pois o Senhor está no controle de nossa vida e temos certeza que a vitória virá no tempo oportuno. Na Sua palavra, no livro de Isaías 43, versículo 2, diz: quando passares pelas águas, eu serei contigo. Quando pelos rios, eles não te submergirão. Quando passares pelo fogo, não te queimarás, nem a chama arderá em ti. Sabemos, Pai, que quando iniciamos a nossa caminhada com Cristo, não ficaremos isentos de passar por tribulações e aflições neste mundo. Pelo contrário, a palavra de Deus nos assegura que seremos provados. O próprio Senhor Jesus nos disse em João 16:33: no mundo tereis aflições. Isto fica claro, Pai, na passagem que diz: quando passares, e não se passares. Temos a certeza de que passaremos por tribulações e aflições, mas o consolo vem quando ouvimos a Sua voz dizendo: estarei contigo, siga em frente, não desista, independentemente da situação que esteja vivendo. O Senhor estará conosco para nos fortalecer e encorajar a seguir em frente nos tempos difíceis. Nós não vamos desistir. Desistir é o caminho mais fácil. Para continuar, demanda-se fé. Entregamos nossa vida verdadeiramente a Ti e por isso não temos nada a temer. Podemos estar passando por uma tribulação terrível, mas segundo a Sua palavra, Pai, Tu estarás conosco e não permitirás que nossa cruz seja insustentável. Temos Sua promessa de que não seremos tentados além do que podemos suportar. E ainda, no processo da tribulação, o Senhor nos dará uma porta de escape para que possamos suportar. Sabemos, Pai, que o Senhor permite passarmos pelas águas, pelos rios, pelo fogo ou pelo deserto, justamente para nos fortalecer. Seguiremos, Pai, com perseverança e esperando a vitória que virá no tempo oportuno. Sairemos da prova confiando ainda mais em Ti, mais gratos e fortalecidos no Espírito. Sabemos que o Senhor estará conosco em todas as situações, por pior que sejam. Assim nós oramos, em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém.